Wilson Churrasqueira, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui no Debete, no açougue do Debete, pra gente falar um pouco sobre carnes especiais e dry aged também. Conta aí um pouquinho da sua história, Debete, como que surgiu esse açougue. Maravilha. Bom, a minha história começa com minha família, né? Meu bisavô, em 1920, como açougueiro mesmo. Depois meu avô, depois meu pai, com meus tios. Fizeram uma rede grande de açougue, que se chamava Carnes Flórida. E aí, no final dos anos, eu nasci dentro do açougue, desde criança até meus 18 anos eu trabalhava no açougue, né? Coisa de família, imagina, sempre com a família toda envolvida, todos os tios, toda a avó, enfim. E aí, quando eu entrei na faculdade, a gente vendeu e fechou os açougues, minha família e tal. E aí eu fui trabalhar no mercado financeiro. Então eu passei 15 anos no mercado financeiro, nada a ver com açougue, tinha até um certo... Foi um certo meio traumático, assim, vamos dizer, entendeu? Não foi uma coisa que foi uma venda, fechou, meu pai morreu depois e tal. Mas sempre gostei de fazer churrasco, sempre continuei fazendo churrasco, tava com uma cabeça no mercado financeiro, nada contra o açougue, mas... E aí um dia eu vi na televisão, uns 4 anos atrás, em 2013 mais ou menos, eu vi na televisão Dry Age, vi Peter Lugia falando sobre uma carne de qualidade e tal, e me deu curiosidade, eu entrei no Google, pesquisei como era e resolvi fazer, comprei uma geladeira simples em casa, e aí eu queria fazer igualzinho, né, queria ter uma carne de alta qualidade e preparar, né, todo o processo e preparar como eles preparam, retratar e tal. E aí fui atrás da carne, consegui, fiz a primeira vez, ficou uma maravilha, todos adoraram. Sério, a primeira vez? Essa foi a sorte. Porque sempre dizem que a primeira vez nunca dá certo, pois, né? Pois é, talvez se não tivesse dado certo a primeira vez eu teria desistido, talvez, né? E não teria dado continuidade, mas enfim, deu certo. Legal. E aí comecei a fazer durante um tempo pros amigos, pra família, sem pretensão nenhuma. E aí em 2014 eu resolvi criar o Instagram para mostrar pros meus amigos como tava a evolução das carnes e fiz o Instagram. E rapidamente as pessoas começaram a se interessar, quererem comprar, dúvidas, curiosidades e tal. E aí eu percebi que eu tinha um nicho de mercado, um negócio, né, que poderia transformar aquilo num negócio. E fiquei pensando, né, como é fazer um açougue, né, não estava muito meio claro na minha cabeça. Fiquei um tempo pensando e continuando fazendo e tal. Queria fazer um açougue mais diferente do que você já estava acostumado? Não tinha muita ideia do que eu queria fazer, na verdade. Ah, entendi. Né? Eu fui vendendo, fazia da minha casa mesmo, vendia da minha casa mesmo, com alguns amigos e tal. Aí a gente resolveu fazer a churrascada, que foi um evento super bacana, 2 anos atrás. Foi em 2015, a primeira. A primeira foi em agosto de 2015. E também funcionou super bem, uma coisa que tomou uma proporção. Qual que foi a ideia da churrascada pra você? Você inspirou em outros? Sim, quando eu comecei a pesquisar sobre dry age e tal, eu passei muito tempo me estudando, me dedicando, pesquisando. A internet é uma fonte, né, muito boa de informações. E lá eu vi alguns eventos e tem o tal do Meetopia, né? Meetopia, que é um evento que ocorre já em Londres, nos Estados Unidos e tal. Eu falei, por que a gente não pode fazer aqui uma coisa legal, já que o churrasqueiro sempre foi o cara que ficava no fogo, sozinho, né? Enquanto todo mundo se divertia e tal. E aí, obviamente, baseado na Meetopia, a gente teve a ideia de fazer, então vamos fazer a churrascada. A ideia era fazer uma coisa simples, com 3, 4 amigos, umas 50, 100 pessoas. E a primeira foi super bacana, foram 1.400 pessoas. Caramba! Aí tem outros sócios, né? E foi super legal. De 50 para 1.000, só isso, foi, né? Claro que a gente soube antes, a gente vendeu os ingressos antes, então a gente se preparou para isso, sim, né? Não foi surpresa assim, não sei, é um desastre. Imagina. E aí a coisa foi acontecendo, fazendo cursos, e aí a gente veio fazendo. Churrascadas já foram quantas até agora? Fizemos 6 churrascadas, 6. A ideia é fazer agora 2 vezes por ano apenas. Certo. Né? Uma em São Paulo, uma fora de São Paulo. As cidades que já passaram? Já foi Ribeirão Preto, Rio de Janeiro e São Paulo. São Paulo. Tem uma ideia para a próxima cidade? A gente tá sempre pensando, mas a ideia é ir para o Sul. Para Porto Alegre, vamos ver. Vamos correr o Brasil todo. A ideia depois é para o Nordeste, tá. Aí tem o Centro-Oeste também, então a gente vai fazendo, entendeu? Assim, claro que tem algum planejamento, mas a gente vai fazendo a coisa naturalmente. E aí, um ano atrás, junto com outro sócio, a gente abriu o açougue aqui, certo. E aqui eu comecei a fazer curso
almoço aqui, é um lugar que o restaurante aqui do lado, que é a Ilha das Flores, me cedia, me alugava para fazer cursos, e aí resolvemos abrir o açougue aqui, que completou um ano agora. Né? Um ano? É, então tem apenas aqui essa loja. Se você não conhece, vem para cá, gente, você vai ver tudo que tem por aqui. E temos o site também, o e-commerce, também, que tem um ano e meio. E também um projeto super bacana. E atende, por enquanto atende só São Paulo. Só São Paulo. A ideia é pro Brasil inteiro, mas por enquanto a gente está aprendendo. Precisa de CIF, essas coisas? Não só o CIF, mas principalmente a questão de logística. Tá. É a maior dificuldade. Entendi. Então, para evitar cometer erros, a gente está aprendendo estudando aqui, primeiro. Estudando, tá, fazendo. A questão do CIF também é uma questão, mas a nossa cara não tem CIF. Tá. Então isso não é um problema, mas a logística é a grande. Calma que uma hora chega lá, tá? Se Deus uma hora chega se aí Deus na sua casa. E vamos contar um pouquinho do processo de maturação para o pessoal, como que funciona. Na verdade, todas as carnes deveriam ser maturadas antes de ir para a grelha. Sim. Enfim, cada um tem uma opinião. A minha opinião é que sim. É. Né? E aí existem dois tipos de maturação. Certo. A maturação a vácuo, que é o que a gente está acostumado. Né? Uhum. É, pegar a carne depois do abate, depois da desossa, colocar num saco a vácuo e deixar na geladeira com temperatura controlada por 15 a 20 dias mais ou menos. Certo. Se torna a carne mais macia, é um processo enzimático. Né? Mas isso vem direto do mercado para a gente ou a gente que deixa em casa? Não, o ideal é que entre o período de abate, né, ou o período da embalagem da carne, que é 2-3 dias após o abate, certo. E o consumo, esse período seja no total de 15 a 30 dias. Tá. Esse é o melhor momento da carne. Né? Tá. Então, se você comprou uma carne com 5 dias de matura de prazo de embalagem, ela vai estar melhor daqui a alguns, daqui 10 dias. Ela vai estar mais macia. Vai estar mais macia porque ocorre o processo enzimático, nas fibras da carne mesmo, na carne, né, existem as próprias enzimas naturais, bactérias, que de acordo com condições, e aí no caso é com temperatura controlada e por estar no vácuo, ela tem pouca oxidação, porque tem pouca quantidade de oxigênio, as fibras vão quebrando, as enzimas vão quebrando a fibra da carne, deixando ela mais macia. Né? E se ela for bem acondicionada, o sabor não altera. Né? Agora, se você acondicionar uma carne a vácuo, oscilar a temperatura, depois de 30 dias, 15 dias... Aí você abre a embalagem e tá aquele cheiro desagradável. Até a coloração pode mudar. Isso tem a ver com a oscilação de temperatura e não propriamente com o vácuo. Né? Tá. Agora, mesmo o vácuo, bem feito... E nem com a qualidade da carne. E nem com a qualidade da carne, porque às vezes acontece o vácuo, acontece de fazer microfuro e entrar oxigênio, aí estraga a carne também, né? Então tem que ter uma boa embalagem. É porque às vezes a gente vai no mercado mesmo, chega lá e compra a carne, chega em casa, tá estragado. É porque oscilou a temperatura, muitas vezes a pessoa pega da gôndola, leva pro caixa, aí depois de depois meia volta, hora, volta pra gôndola, você pega, vai pra sua casa, sobe a temperatura. Então carne é temperatura, né? Então essa é a maturação a vácuo que a gente conhece. E nesse processo ela só fica mais macia e o sabor fica de carne. Né? Depois de muito tempo de embalada, aí ela começa a pegar um sabor mais desagradável. Né? Então ela começa a pegar um sabor de oxidação, pegar um sabor, uma fermentação até. E como é que a gente repara isso? Né? É uma sensibilidade, né? Na verdade, comprar a carne tem validade de 60 dias embalada a vácuo após a embalagem. Né? Então uma carne com 50 dias, já não vai estar tão boa. Vai estar duvidosa. Vai estar no final da validade dela. Entendi. Entendeu? Não que ela esteja ruim. Não é isso, mas se ela foi bem acondicionada, ela tá boa. Se ela for acondicionada, a chance dela tá mais ou menos... E aí você falou que tem o segundo processo de maturação. Exatamente, então. E aí esse aqui, que é o tal do dry age. Dry age é um processo de maturação a seco. Né? Uhum. As enzimas são as mesmas, né? Tá. A que quebra na maturação a vácuo, são as mesmas enzimas. E a carne, ela não estraga, porque ela tá numa temperatura baixa, ao redor de 3 graus, e ela tem a umidade reduzida. Tá. Então essa câmara aqui, a gente tem um desumidificador nela, que a umidade da câmara é reduzida, é controlada, e a gente controla também a ventilação. Então, o processo precisa controle... circular também. Exatamente, o processo de controle de temperatura, umidade e ventilação. Né? Esse aparelho que você falou de umidade, dá pra gente ver aqui? Não dá, na verdade é um aparelho grande, que ele fica o tamanho de um ar-condicionado, e na verdade tem um tubo, tem dois tubos ali que ele joga um ar seco e puxa o ar frio. Né? Então só dá pra ver dois. E me fala uma coisa. Preto assim não tem nada a ver com fungo, então. Não, isso aí é com uma casca de ferida. Tá. Né? Uma casca de ferida. O que acontece?
resseca. Resseca, exatamente. Como a carne está num ambiente mais ressecado, não tem ventilação, ela começa a ressecar por fora e como a umidade é controlada, ela não estraga. Tá. Né? Então ela vai ficando preta por fora naturalmente, a gente não coloca nada na carne e depois que a gente corta essa parte preta, é um processo muito parecido com o queijo. Né? Então imagina o queijo fresco, o queijo meia cura e o queijo curado. Né? Vai ressecando, vai apurando. Vai secando, vai apurando o sabor e vai formando uma casca. Aquela casca normalmente você não consome, pode até consumir, mas normalmente não consome. E ele vai ficando mais intenso o sabor, ele vai perdendo peso, né? É, então o que ocorre na carne? Então a gente matura ela a partir de 30 dias, né? Com 30, a partir de 30, então aqui é de 30, 60 e 120 dias. 120 prazos. É o seu limite? Não é o meu limite, mas é uma questão comercial. Mais palatável, já dá pra você sentir. Claro que a ideia é deixar uma ou outra peça pra 200, 300 dias, mas isso é muito, muito Qual pontual. Foi o seu máximo aí? Eu comi uma peça de 15 meses. 15 meses? O que, que você achou? Não gostei. É? Não, não gostei. O que tinha? Não gostei, era muito... como um queijo extremamente maturado. Você come, não necessariamente ele é o que você mais gosta, né? Sim. Então... Depende de gosto, de uma série de fatores, né? E quanto mais longo o prazo, maior a chance de errar, né? Então tem uma série de fatores. Eu gosto, a nossa maturação é uma maturação suave. Tá. Né? E também o brasileiro está começando a aprender o que tá é isso agora. Está começando a aprender, exatamente. Né? Então a nossa maturação com 120 dias é uma maturação que você come a carne tranquilamente. Tá. Então não é tão agressivo assim o sabor. Né? Então a ideia é que com 30 dias ela tem uma carne macia, saborosa e suculenta, que é o que a gente procura na carne. Né? O que a gente, e ela, nesse processo, então ela, com 30 dias ela perde 15% do peso em umidade. Então 10 quilos, uma peça de 10 quilos, ela já sai daí com 8,5 kg aproximadamente. E aí quando a gente tira essa capa preta, que eu vou mostrar e pra vocês, e ainda tem mais ali, perda. Ela tem mais cerca de 30 a 35% de peso. Caramba. Então nesse processo ela perde 50% em 30 dias. Né? Tá. Ou seja, 10 quilos, até a gente transformar nesse steak vermelho, vai perder 50%. Então, quer por dizer, isso que ela dobra de valor. Aí o povo fala que é muito caro. Mas realmente é mais caro, não tenha dúvida. É com mas uma cerveja diferenciada. Exatamente. Né? É algo que vale a pena você experimentar. Não é pra comer todo dia, toda hora. Mas você pega um steak menor aqui, vai te custar R$50, R$60, pra você experimentar uma vez ou outra. Sim. E comer uma carne deliciosa, não é proibitivo. E é verdade que você sente um sabor de queijo também? Sim, na verdade o sabor da maturação vai mudando de acordo com o perfil de maturação. Cada maturação, cada pessoa tem um perfil de maturação com uma característica, né? Então, não é que você comer uma carne maturada do vizinho que ela vai ser exatamente igual a minha. Sim. Né? Eu brinco com o pão. Né? O pão francês de uma padaria é diferente do pão francês da outra padaria. Por vários fatores. Limitação do gado. Tudo. Então, temperatura, umidade, peso. Tudo. São muitas variáveis. São muitas variáveis. E eu já ouvi falar também que quando o dredge é muito, muito velho, assim, muito longo, dá um sabor meio de amargo. Então, o sabor que vai dar, ele tem a ver com a carne que você coloca e tem a ver com a umidade que você trabalha na carne, uhum. né? Então, o nosso com 30 dias, ele é um sabor amanteigado, amendoado. Eu já comi carne com 30 dias que já dava puxando pro sabor de queijo, sim. Eu particularmente prefiro mais para o amendoado, para o amanteigado do que para o queijo, entendeu? Então, com 100 dias, o nosso vai para o mais adocicado. Ele tem notas de queijo, sim, mas não é aquele queijo pesado. Entendi. Entendeu? Isso depende do perfil de maturação que você É como um queijo, de novo, né? Para ficar para as pessoas entenderem. É como um vinho mais envelhecido, entendeu? Tá. Você vai comer uma carne mais, o queijo mais fresco, ele é mais aguado, né? Uhum. A carne também, você come ela, é gostosa e tal. A carne com 30 dias, ela é uma carne, um sabor de carne, só que ela tem três coisas que a gente procura na carne. Certo. Maciez, super saborosa, porque ela apurou o sabor. Tá. E ela é suculenta também, porque apesar de ela ter perdido umidade, ela continua amanteigada, que é o perfil da maturação. Então, ela é uma carne... Mas não é... não vai sair aquele suquinho também? A questão de sair o suquinho não tem a ver com a maturação, tem a ver com forma de preparo. Mais com forma de preparo do que com... Claro que ela vai sair menos, porque ela tem menos água, né? Uhum. O animal, ele, assim como nós, somos compostos de 75% água, uhum. e quando você tira de 75% 15%, você reduz a quantidade de água dentro do organismo como um todo, né? Então sim, ela tem menos, mas não é isso que faz, mesmo uma carne in natura com mais umidade, se você fizer direitinho na hora de cortar e grelhar, ela não vai ter aquele suquinho na carne. Vamos experimentar, gente? Bom, agora a gente vai pegar uma peça para mostrar como é que funciona essa parte de limpeza, serrar e depois vamos para a chapa. Maravilha.